Que temos nosso dia de nascer e partir? Nós temos o dia exato de. Não, exato não. A gente tem. Nada é exato no universo, nada, ah. nada. No Esse dia... exato foi a, é. a cresce... o meu, tá? Ela colocou assim: ó. É, é verdade que temos nosso dia de nascer e partir? Sim, tem. tem. Ah. Nós temos sim. A gente já vem, é, é mais ou menos assim, eu costumo dar um exemplo. Eu vou daqui para o Rio de Janeiro. Né? Eu sei que lá dá um tanque no meu carro. Eu, pelo menos, tenho que com um o tanque cheio para chegar lá, né? então eu pego se eu andar direitinho 80 por hora sei o quê, eu vou chegar lá Tanto que vai dar que eu, vai, vai dar, dar. para chegar agora se eu começar a admirar o carro sei lá, andar 120 vende 80 100 120 reduz a massa não sei o que daquelas queimadas então o que eu gasta mais combustível né e automaticamente eu, eu não vou conseguir chegar lá então é mais ou menos isso. E essa queda de combustível é também as nossas emoções, é uma queima de combustível desnecessária. A raiva, o ódio, a indignação, a bronca pela vida, que droga de vida que eu tenho, não sei o que. Isso é uma. Puxar, botar uma primeira e esticar ela, né? Entendeu? Mas nós temos sim, nós reencarnamos sabendo quando, qual é a proximidade que a gente vai desencarnar, tá? E, e é isso que normalmente acontece quando a gente entra num processo depressivo. Porque eu sei que eu já estou. Antigamente era 30 anos, agora já diminuiu bastante, né? Mas pode reparar que antigamente a pessoa com 30 anos de idade começava com essa melancolia e com a tristeza. Por quê? Porque eu vivi metade da minha vida e não fiz metade do que eu devia ter feito. Hum. E no inconsciente eu começo a me cobrar. Aí eu falo assim: caramba, você não fez nada, só que, cara, tá chegando a data, então só que. Aí eu começo a sentir a síndrome do pânico. Alguns dos casos, tá? Que eu falo, nunca é regra. Começo cada a... caso tem que ser analisado, é, né? Cada Mas... caso é o caso, só para ter uma. Aí eu começo a sentir a síndrome do pânico, Porque quê? Pô, eu tenho medo de morrer, de engasgar com pipoca, de não sei o quê. por quê? Porque eu sei que eu vou voltar sem a minha tarefa cumprida. E só inconsciente me cobrando, né? alguns casos que eu falo de não não é regra. e outra coisa você pode prolongar ou encurtar o seu tempo viu é? porque por exemplo aquele que vira alcoólatra Ele dá uma ajudada né chama assim o suicídio involuntário que foi o caderno Luiz né que ele chegou lá o suicídio mas como? eu não me suicidei. É. então porque ele bebia demais fumava demais e ainda é, ela vivia na promiscuidade a então, já muitos, cifras, muitos né? de nós antecipamos a no é, o nosso e, retorno muito, a. É, muitos, tem, muito antecipa. E, e teve no caso do Chico, por exemplo. Chico foi teve moratória. Por quê? Porque ele tinha um projeto, que era uma conta de livro, pediu para Emmanuel falar com com Jesus se ele podia. Pediu 10 anos, que ele falou, em 10 anos eu termino isso aqui. Não, aí eles deram 20 para ele. <laughs> entendeu? Por Beto. Ele devia morrer morrer desencarnado. E, e o próprio Divaldo fala que parece também deram uma moratória para ele. Porque, assim, a gente vem aqui para uma atividade, para uma tarefa, uma missão. A gente e com uma tarefa sempre, eu sempre tenho uma tarefa, seja a família, seja. E às vezes a tua tarefa, você termina a tarefa e fala assim: pô, mas aí ele tem condição de fazer mais essa. Você quer fazer, aquela? Então tá, vou te dar mais Aproveita tempo. Aproveita melhor aquela encarnação é, Exatamente. Aí, né? E há casos, viu, gente, que é muito mais importante, que a espiritualidade, com autorização do plano elevado, nos tira do, do, da vida para nos proteger. Porque às vezes a gente vem aqui para a tarefa, não faz aquela tarefa e ainda sobrecarrega a encarnação. Começa a desviar de forma e prejudica, negativa. prejudicar, ainda aumentar mais o seu problema. Olha Aí cara. eles, por amor, falam assim, vamos tirar o cara que se daqui a pouco... Entendi. Entendeu? É muito raro os casos, tá? Mas a gente tem que colocar uma situação, mas é muito raro esse caso. Mas acontece. Aí acontece alguma coisa, o um infarto, um AVC, ou um acidente de carro, de avião. Podemos pegar a carro nesses aviões que caem uma coletiva falo, ah, mas fazer é ele, faz? ele vai, vai ele vai para carnaval no rio manda ele pegar a cebola que vai cair entendeu mas tipo assim então é, isso é uma é tudo uma é, uma, é um pre... sempre para nos melhorar né sempre para nos proteger né um castigo gente não existe perfeito perfeito